Tira mais uma. Ricardinho domina no peito, bate bonito. Que... Agora há pouco no time, para a saída do Zé Love. Vem Guarani com Lennon. Cruzamento, bola forte, vira o primeiro pau. Toque do Bruno Mendes. Na hora de puxar o contra-ataque. Olha que bola do Davó lá pela direita. O Guarani chega, Crispim de novo. Então esse é o Lucas Crispim. Ele fez os dois gols do jogo. Lennon toca na frente. Tocou pro Davó. No lado direito pro Lennon. Já chegou, vem cruzamento, Lennon levou na linha de fundo, cruzou Nazário, dominou, parou, limpou a linha de fundo, travado. Puro... Né, Kai? O resto é impublicável. Só essa. O resto é impublicável. Lennon, bom toque na ultrapassagem no fundo do campo pro Bruno Nazário. Foi de pé direito mesmo. Acelerou. Tocou no Samúdio. Evolução pro Lennon. Nazário se movimenta, a bola é pro Samúdio, boa bola pro Samúdio, tocou pro time, pro Bruno Nazário, arrumou. Juventude Santa Cruz também 0-0, aqui vem Guarani, Evandro, Lennon, bola invertida pela direita. Diego Cardoso demora para definir o lance, para, atrasa pro Lucas Crispim, Lennon aqui na ponta, deslocamento do Diego Cardoso no fundo. Direita, Lennon pediu, bola para ele, é perigoso o ataque do Vasco. Maxi se apresenta, Marrone pede o cruzamento, Maxi girou! Extrema direita, Wagner se aproximou, o Pikachu deu aquela segurada, devolveu ali no Lennon, pinta o cruzamento, Maxi Lopes fazendo a parede, no pivô vai tentar resolver. Somos todos campeões. Isso. Novo Rexona Invisible, contra manchas, acredita. Hernani recupera, Hernani, Lennon, lança a bola na área, faz a defesa. Ele vai para cima do Rodolfo, Pipico, tenta abrir, segura, passou o Lennon, ele vai chegar para o cruzamento, fuma, ali vem... Não terá mais chance de classificação de acesso, né? Se o Curitiba vencer o Oeste hoje. Lennon, Davó. Lennon. Mas o passe na frente, boa bola, Diego Cardoso pro Lennon. Vem cruzamento pra área, pra Michel Douglas, tentou a batida pro gol. Não, não sou goleiro. Olha o levantamento da bola lá pela direita. Arthur Rezende pro apoio do Lennon. Lennon ganhou a dividida, Lennon, cruzamento, toque do Michel Douglas. Na hora da escolha ali, o pessoal do Guarani tá se equivocando. Lennon, cruzamento, Longini, se arruma, tá de costas pro... Vai trabalhando, buscando a jogada com Aurenir. Lennon cruzou na grande área, Richardson cruzou pro meio do adversário. O jogo ganha com isso. Lennon. Levantamento para a área, Fumagalli. Lennon armou pro pé direito, Eliandro, Bruno Nazário abate. Lennon recebe livre. Vai levando o lateral do Guarani. Eliandro armou para o pé direito, mandou para a área. Chegou Bruno Nazário, abate. Passe na frente para o Lennon, já no campo de ataque. Bruno Nazário. Fez o lançamento para o Lennon nas costas da marcação. Lennon faz o cruzamento. Bruno Mendes chega.